E aí, Mr. Mendonça? E aí que as nossas bagagens estão sumidas. We have a problem. Parecido com aquela primeira linha do meu livro. Houston, we have a problem. De quem que é essa bagagem vermelha? É do Rafa. Chegou uma mala dele. Ah. A outra, tipo, que ele botou junto ao mesmo tempo, foi pro buraco negro. Not heavy right now. Not heavy at all. Yeah. People in the Arctic with cell phones and texting. So, yeah, exactly. Let me put on Facebook. That's exactly what I'm doing. Facebook? Well, map share. You don't have Facebook. I don't have Facebook. Thank you. Finalmente, finally, flying to Pang. And who knows, maybe Kiki Tarzwak today. Now you won't have to see my. We hope we won't fall into the tunnel. Welcome to where? Planetour. Is going to learn how to write his name. Inuktuk. How does it look like that? Yeah. When the water levels are high, this is going to probably be possible. And this is very, like, down here it's like very, very wet. Mm-hmm. Yeah. But you can clear to see that, right, when you get there. Yeah, you'll see that. No? Hola. Welcome to Kikita. Thank you. You lost it. Direita aí. Bele. And that's what they call iceberg.
E aí, meninos? Preparados para mais um dia de caminhada? O povo tá fazendo caridade aqui. O quê? Deixa eu usar a bota dele. Excelente. Hoje teremos uma troca de botas. Que o Moacir está com o pé danificado. Então estou usando a bota do Fulvio e vice-versa. A cara de felicidade do Fulvio. Yay! Aquilo ali se chama fábrica de bolha. Exato. Fábrica de carne viva. E aqui estamos em June Valley. Amanhã é seu dia, tá bonito. We're June Valley Shelter. Fog everywhere. Essa aqui é uma antena de rádio. Isso aqui é um capiroto que a gente achou no meio da trilha. Tinha um capiroto. Eu vou descer o elevador. Achou o buff, né? Não. Tá no teu pescoço? Tu tá de viadagem, né? É alcançado. Não, cara. Tu achou aí botando no pescoço. Pô, fico alegre com isso. Não, sério. Eu tava procurando essa porra por esse rio todo, tava no teu pescoço. Estou muito sério nesse momento. Puta que o pariu. Mas e aí, garotão? Estou muito sério nesse momento. Que pariu, cara. Achou? Qual é a temperatura dessa água aí? A mais fria de todas. Acontece o seguinte, a gente tem que dar uma olhada no mapa para ver o motivo da gente ir por aqui e o motivo de ir para lá. Porque eu andei aqui um não, pedaço. Não, aqui é o motivo, cara. Sol. Fica maneiro com o sol. Fica muito bom com o sol, GoPro. Vou filmar o seu ouvido aqui, peraí. Uhum. Tá limpinho? Pra você ganhar aquela Purple Heart. Porra, cara, é sinistro. Mas isso aqui, essa porra. Explica aí pra câmera. Então. Pros nossos amigos. Então, isso aqui é. É o meu bubu. Pô, deixa o gel, deixa o gel. O meu bubu tem uma bolha nascendo dentro da bolha com a carne. Isso aqui é carne viva. Não, não, Rafa. Beleza? Tá. A câmera tá virada pra cima. Aí, ó. Tá no wide. Isso aqui, ó. Tá virado pra cima. Cada passada é uma delícia. A gente dá tipo... Que gel é esse, Moacir? Ah, é uma boa pergunta. Eu acho que é negócio de queimadura do Rafael, do kit do Quem Rafael. Quem é Rafael? Quem é esse cara? É o cara que fica peidando à noite. Achou. É o cara que fica peidando à noite? Não, o cara que fica peidando à noite... Ronca, peida. Vou lhe mostrar quem é que peida pra caramba. Chili boy. Ai, dura aqui. Chili boy. Eu faço o que eu posso. Mas eu não ronco gemendo. Faz aí, como é que ronca. Imita aí. Pera aí, agora a gente vai ver o do gurizão. Não, aqui eu estourei a bolha ontem, ela secou. E agora, então... o que você vai fazer aí, cara? Fazer um pet. Opa, caiu na areia. Olha só. Olha. Vai ser bom. Curativo dele tem areia. Curativo de blister com areia. Caralho, não. Vou pôr mais um cushion aqui. Põe mais areia, cara. Tem pouca. É. Pra dar uma areada. Areia bem salto, tá bom, né? Dá uma areada. Minha mãe sempre falou que arear a panela é um negócio muito importante pra que a panela ficar boa. Então, essa aqui é a expedição Capiroto no Círculo Ártico. Thank you.
glaciar. Campsite. Tá uma neblina maneira. E aí? A saída do parque é pra lá. Depois daquele morro. Como vocês podem ver. Nos preparando para ir dormir. São 7h58. Só vai anoitecer mesmo daqui a umas... Vamos dar uma hora e meia, duas horas. Lá para as 9h40. 10 horas. E isso aí, vamos lá para nossa Hilleberg. Que agora tem uma irmã. Bomb-proof tent. Bom, tem bastante espaço aí, vamos botar ali na frente. É, pode pôr em pé aí. Em pé é melhor. Ela com menos espaço. Fala! Yeah! Show? This is base camp. Então, nós estamos aqui no Summit Lake Shelter, vendo a previsão do tempo. Hoje é quarta-feira, um vento do cacete lá fora, sensação térmica de menos 59. No sol, quando o vento para. E estamos vendo que a previsão do tempo para os próximos 5 dias é de chuva, vento e tempo ruim. Então, nossa estratégia vai ser saída pela direita. Amanhã a gente parte e vai sair fora do parque, provavelmente fazendo 3 dias de 10 km e pouquinho. Isso aí. That's all, folks. Agora down. Downhill to the lake.
Olha o coelho. Esse é novinho, hein? This is group 526 in Ulu Shelter calling Pang office. Do you copy? They don't copy. No, I think they're home. Acabou. Acabou. Foram 100 km mais. Cara, que 100 km sofrido. This is group 526 in Ulu Shelter calling Pang office. Do you copy?